Olá, meus amores, tudo bem? Tudo bem. Vamos para a nossa disciplina de matemática, tá? Com o conteúdo multiplicação, tá bom? Aí, tudo que nós vamos falar é sobre a multiplicação, tá? Vamos lá. Multiplicação de números naturais. Multiplicação de números naturais. A multiplicação é a operação que permite calcular a soma de parcelas iguais. A multiplicação é a operação que permite calcular a soma de parcelas iguais. Vamos ver aqui o exemplo, né? Dona Lúcia organizou na bandeja sete fileiras de brigadeiros. Em cada fileira temos nove brigadeiros. Quantos brigadeiros há no total? Vamos novamente aqui. Dona Lúcia organizou na bandeja sete fileiras de brigadeiro. Em cada fileira temos nove brigadeiros. Quantos brigadeiros há no total? Vamos lá. Então, realizaremos os seguintes cálculos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? Temos aqui nessa fileira 7 com o número 9, ou 9 vezes 7. Que vamos ler assim, lê-se 9 vezes 7, porque é multiplicação, né? Então, aqui, né, 7 fileiras aqui do número 9. Ou 9 vezes 7, e vamos ler 9 vezes 7, porque nós vamos entrar, estamos entrando na multiplicação, tá certo? Sendo assim, podemos determinar o total de brigadeiros, fazendo uma adição de parcelas iguais ou uma multiplicação. Sendo assim, podemos determinar o total de brigadeiros fazendo uma adição de parcela, parcela, parcelas iguais, né? Ou uma multiplicação. Outra forma de utilizar a multiplicação é com a ideia de disposição retangular. É possível resolver de duas maneiras. Vamos lá? Olha, a primeira situação. São sete fileiras, cada uma delas com nove brigadeiros, tá? Sete fileiras, né? Cada uma delas com nove brigadeiros. Aí vamos fazer a multiplicação, olha. 9 vezes 7, 63. 9 vezes 7, 63. No total, 63 brigadeiros. Na segunda situação, são nove colunas, cada uma delas com sete brigadeiros. Na segunda coluna, né, na segunda situação, são nove colunas, cada uma delas com sete brigadeiros. Então, 7 vezes 9, 63. 7 vezes 9, 63. Então, 9 vezes 7 é 63. E 7 vezes 9, 63. Tá bom? Vamos seguindo. Agora nós vamos para algoritmo da multiplicação, né? Cálculos, tá? O nosso sistema de numeração é um sistema de valor posicional. É importante conhecer bem o conceito de ordem ou valor posicional dos elementos envolvidos na multiplicação. O nosso sistema de numeração é o sistema de valor posicional. É importante conhecer bem o conceito de ordem ou valor posicional dos elementos envolvidos na multiplicação. Vamos ver aqui algumas situações. Olha, 3 vezes 4, 12. 9 vezes 8, 72. 9 vezes 9, 81, né? Aqui o algarismo. Aqui, olha. Aí vamos aumentando aos poucos, né? Perceberam? 345 vezes 2. Vamos trabalhar, multiplicar o número 2 com 5, com 4 e com 3, tá certo? 5 vezes 2 vai dar 10. Vamos subir umzinho para cá. 4 vezes 2, 8, com umzinho, né? Lembra que nós subimos 9. E 3 vezes 2, 6, tá certo? Olha aqui essa outra, 684 vezes 3. Gente, os termos da multiplicação, ó. Multiplicando, 684, multiplicando. O número 3 é o multiplicador e o resultado é o produto, tá bom? 684 é multiplicando, termos da multiplicação.
O número 3 é o multiplicador e o resultado é o produto. Olha, 4 vezes 3, 12. Não dá para colocar o 12. A gente coloca o 2 e sobe o número 1. 8 vezes 3 é 24. Com umzinho que foi aí, dá 25. Colocamos, né, o número 5 e subimos aqui o número 2. 6 vezes 3 são 18. Com mais 2, 20. Então, 684 vezes 3 dá o quê? 2052. Não esqueça os termos da multiplicação. Multiplicando, multiplicador, o resultado é o produto, tá certo? Vamos a alguns exemplos aqui. 1567 vezes 4. Vamos trabalhar primeiro com 4, 7, com 6, com 5. Tá bom? Então, 4 vezes 7 dá quanto? 28, né? 28. A gente coloca 8 e sobe 2. 6 vezes 4 dá 24. Com os 2 que subiu, dá 26. Então, a gente coloca o 6 e sobe novamente o número 2. 5 vezes 4 dá 20. Com o 2 que tem, dá 22. Lembra? Não esqueça, senão a conta não dá a correta, tá? 22, aqui novamente, vamos colocar o 2 e vamos subir aqui o 2, tá bom? De 22. 1 vezes 4, 4. Com 1 mais 2 que tem aí, né? 6, tá bom? Dá o quê? 1567. 1567 vezes 4 dá o quê? 6.268. Agora vamos trabalhar com 2, multiplicar com 7, com 6, com 5 e com 1. 2 vezes 7 vai dar 14. Olha, colocamos o 4 e subimos um 1. 2 vezes 6, 12. Com mais 1, 13. Está aqui o 3. Vamos subir o 1 novamente. 4 não, 5 vezes 2, 10, com 1, 11, tá aqui, colocamos o 1 e subimos o 1 do 11 para cá. 2 vezes 1, 2, com 1 do 11, 3, tá bom? Então, 1567 vezes 2 dá o quê? 3.134. Então, quando nós multiplicamos com dois algarismos, né, um multiplicador com dois algarismos, temos que multiplicar cada um com o número 4, que a gente falou, depois com o número 2, que a gente falou, e depois vamos somar para concluir a conta. Vamos somar, olha. Aqui não tem nenhum, a gente desce 8. Aqui 6 mais 4, 10. Olha, vamos subir com 1. Nunca esquecer. Aí 2 com 3, 3 mais 3, 6. 6 mais 1, 7. Aqui a gente não tem nenhum número, a gente desce o número 3. Então, total, produto aqui, 1567 vezes 24 dá quanto? 37.608. Vamos praticar novamente, que nem a tia diz, que a gente aprende praticando. Agora, 2.700 vezes 12, vamos lá? Gente, todo número multiplicado por zero dá sempre zero. Pode ser 10 mil. Multiplica com zero dá zero. 12 mil vezes zero dá zero, tá certo? Então, vamos aqui, ó. Zero vezes 2, zero. Zero vezes 2, zero. 7 vezes 2 vai dar 14. Olha, a gente coloca o 4 e sobe 1. 2 vezes 2, 4. Com 1, 5. Não é mesmo? Vamos trabalhar agora com o número 1. 1 vezes 0, que a gente falou que todo número multiplicado por 0 é 0. Isso na multiplicação, tá bom? 1 vezes 0, ó, 0. 1 vezes 0, novamente, 0. 7 vezes 1, 7. E 2 vezes 1, 2. Agora, vamos fazer, né, a soma. 0, ó. 0, né? 0 mais 0, 0. Aí o 4 aqui desce. Tia, você disse que é 0? Eu falei 0 na multiplicação. Agora nós estamos fazendo para resolver o total da multiplicação. Nós estamos somando, adicionando.
Então, na adição, a gente repete o número, né? Que é o 4 aqui nessa ocasião, tá certo? E 5 mais 7, 12. Colocamos o número 2 e subimos um 1. 1 mais 2, 3. Então, 2.700 vezes 12 dá quanto? 32.400. 2.700 vezes 12 dá o quê? 32.400. Entenderam? Temos que trabalhar algarismo por algarismo para multiplicação, tá bom? Vamos seguindo agora. Propriedades da multiplicação. Propriedades da multiplicação. A multiplicação é uma operação matemática básica que apresenta propriedades que podem facilitar o trabalho de multiplicar dois ou mais números. Vamos ler novamente? Quantia, ó. A multiplicação é uma operação matemática básica, tá bom? Que apresenta propriedades que podem facilitar o trabalho de multiplicar dois números ou mais, tá certo? Vamos observar algumas situações em que essas propriedades são aplicadas. Vamos para a situação 1. Olha, os alunos foram organizados no pátio do colégio em 9 fileiras com 10 alunos cada. Quantos alunos estavam no pátio do colégio? Olha, gente, temos que interpretar o que o problema está pedindo. Todo problema tem uma pergunta e tem que ter a resposta. Vamos novamente aqui com a tia. Os alunos foram organizados no pátio do colégio em 9 fileiras com 10 alunos cada. Quantos alunos estavam no pátio? Olha, 9 vezes 10 é igual a 90. Ou 10 vezes 9 é igual a 90. Olha aqui. 9 vezes 10 é igual a 90. Ou 10 vezes 9 é igual a 90. Olha. Quer dizer o quê? Que trocando aqui vai dar o mesmo resultado. 9 vezes 10, 90. 10 vezes 9, 90, né? Então, não muda o resultado a troca de parcelas. Então, vamos aqui, ó. Ao trocar a ordem dos fatores, tá? Fatores. Ao trocar a ordem dos fatores, os resultados não se alteram. Não houve alteração, pois a mudança na ordem dos fatores não muda o problema. Não altera, não modifica. Então, ao trocar a ordem dos fatores, os resultados não se alteram. Não houve alteração, mudança de resultado, tá? Do produto. Pois a mudança na ordem dos fatores, né? Pois a mudança na ordem dos fatores não altera o produto. O produto é o resultado, tá? Tanto faz o 9 vezes 10... dá 90, como os 10 vezes 9 dá 90. Então, com a ordem aí, né, da mudança aí dos fatores, o produto, que é o resultado 90, não altera, tá certo? Essa propriedade da multiplicação é chamada de propriedade comutativa. 5 mais 2 é 7. 5 vezes 2 dá quanto? 5 vezes 2 dá? 5 vezes 2 dá 10. 2 vezes 5 também dá 10. Não aumenta aí a alteração, tá bom? Da mudança, o produto vai ser o mesmo. 10, 5 vezes 2, 10. 2 vezes 5, 10, tá certo? É a propriedade comutativa. Não esqueço. Vamos agora para a situação 2. Vamos observar aí o que a professora escreveu na lousa. Olha, propriedades da multiplicação. Ó, 1 vezes 2, 2. 15 vezes 1, 15. 139 vezes 1, 139. Vamos novamente? 1 vezes 2, 2. 15 vezes 1, 15. 139 vezes 1, 139. Então, essa propriedade garante que existe um número que, ao ser multiplicado por qualquer outro número, resulta esse número. Esse número é o número 1. Por essa razão, o número 1 é conhecido como o elemento neutro da multiplicação. Olha, essa propriedade aí que nós estamos aí na situação 2. Olha aí. Essa propriedade garante que existe um número que, ao ser multiplicado por qualquer outro número, resulta esse número, tá bom? Esse número é 1. Por essa razão, o
número 1 é conhecido como o elemento neutro da multiplicação. Olha, multiplicamos 1 vezes 2, vai dar o 2. 15 vezes 1, vai dar o 15. 139 vezes 1, o 139. Tá certo? Vamos seguindo, junto com a tia. Olha, vamos para a situação 3. No parque, perto da casa de Júlia, há 3 quadras. No domingo, né, realizaram um campeonato de vôlei com 15 equipes, com 6 jogadores em cada quadra. Quantos jogadores participaram do campeonato? Vamos novamente. No parque, perto da casa de Júlia, há 3 quadras. No domingo, realizaram um campeonato de vôlei com 15 equipes, com 6 jogadores em cada quadra. Quantos jogadores participaram do campeonato? Olha, para resolver o problema, podemos calcular de diferentes formas. Vamos lá. Olha, 15 equipes, né, vezes 6 jogadores, tá certo? E aqui vezes 3, que é a quadra. Vamos lá. Então, primeira situação daqui, né? Olha, 15 vezes 6 vezes 3. Primeiramente, vamos responder. 15 vezes 6, 90. Vamos repetir aqui, vezes 3. 90 vezes 3 vai dar 27. Vamos para outra situação. 15 vezes 6 vezes 3. 15, né? Vamos repetir, porque vamos agora multiplicar, resolver de outro modo. Vamos repetir o número 15 aqui e vamos resolver os dois últimos. 6 vezes 3, 18, não é? Então, 15 vezes 18, 270. Olha, gente, mudamos, né? Nós mudamos a forma. Colocamos em forma diferente, mas deu o mesmo resultado, tá certo? Então, vamos aqui, olha. Quando multiplicamos 3 ou mais fatores, podemos escolher diferentes ordens para resolver a operação de multiplicação. E o resultado sempre será o mesmo. Essa propriedade da multiplicação é chamada de quê? Propriedade associativa, porque associamos de maneiras diferentes. Aqui o 15 vezes 6, aqui já foi o 6 vezes 3, mas deu o mesmo resultado. Então, quando multiplicamos 3 ou mais fatores, podemos escolher diferentes ordens para resolver a operação de multiplicação. E o resultado sempre será o mesmo. Então, essa propriedade, né, a associativa já está dizendo, a associação da multiplicação é chamada de propriedade associativa. Quando nós associamos os números de maneiras diferentes, sempre vai dar o mesmo resultado. Propriedade associativa. Ok, meus amores? Gostaram? Então, vocês vão fazer as questões do livro, página 51, questões 1 e 3. Aí vamos para a página 52, questão 5, tá? Aí vamos fazer a página 53, 54 e 55. Mas a tia colocou aqui na página 51, questões 1 e 2, mas vamos fazer a página toda, que nem a tia sempre fala, principalmente na matemática, né? Nós vivemos com a matemática. Vamos fazer as páginas todas, mas a tia colocou aí as sugestões, tá? Página 51, questões 1 e 3. A página 52, a questão 5. Aí vamos para 53, 54, 55. Ok, vamos praticar. A tia sempre fala, praticando nós aprendemos, tá bom? Beijos e até a próxima. Tchau, até breve, tá certo? Beijos.